Yeah.
Muito obrigado por assistir a mais um culto conosco. A New Generation terá a grata satisfação em conhecê-lo melhor. Inscreva para nós e compartilhe conosco como este serviço de transmissão tem abençoado a sua vida e de sua família. Deus o abençoe com uma ótima semana. Thank you very much for watching another service with us. New Generation will have great satisfaction in getting to know you better. Write to us and share with us how this broadcast has blessed your life and your family. God bless you with a wonderful week.